얼굴에 그렇지 못한 태도 한여린 몸에 쏙 가려진 Olá, meus amores, começando mais um vídeo pra vocês nesse escuro, né? Mas assim fica melhor. Vem, mamãe. Ela tá ali. Deixa eu me recuperar do susto. Como eu falei pra vocês, gente, a gente vai assar umas carnes ali fora, só eu, meu marido e Ana. Acabei de tomar banho, tô com o cabelo molhadinho, pra ir pra fogueira. Mas é porque eu levei muito sol quente, gente, aí tá com a cabeça coçando, sabe? Aí resolvi lavar o cabelo. Esse é nossos looks. O meu não dá pra ver não, que eu tô de calça preta e tudo, mas é porque... a muriçoca, tem muita muriçoca, gente. Aí nós tem que estar... Tá tudo bonitinha. Ana tá de casaco, daqui a pouco eu vou vestir um casaco também, que eu tô com frio. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês ali fora. E é isso, vem com a gente, tá bom? Bom, gente, aqui está a nossa fogueirinha que a gente fez. A Ana tá ali assando carne. Aqui tá a nossa fogueirinha. Vai ficar nós três aqui mesmo. Aí aqui tá O quê? vinagrete, Eu vou assar de baixo logo. toscana e carne de frango. Aqui tem farofa, refrigerante e é isso que a gente vai fazer. Aqui o foguinho, que a gente passa a carne aqui. Ó o frango. E é praticamente isso. Eu vou assar frango agora. Gente, quem temperou o frango foi Ana, não foi Ana? Eu tô com medo de cair aqui dentro. Foi. Quem temperou o frango todinho foi Ana. Não foi, eu não fiz nada, eu só ensinei a ela, né? Ela aprendeu. Mãe? Essa duas assim, duas coxinhas. É. Ó, a Aninha passando carne. Mas é porque meu marido tá tomando banho, né, mamãe? Daqui a pouco ele volta. Mas eu tenho que ajudar ele também. Daqui a pouco eu vou filmando assim, aleatório. Peraí. Gente, a gente improvisou ali, ó, com flash do celular do meu marido pra gente poder gravar. Ah, é porque, olha, pessoal, se eu tirar. Fico muito vermelha. Bom, gente, como eu falei pra vocês, a gente vai assar carne, ficar por aqui. Eu tô gravando assim aleatório porque ele vai ligar o som, então a gente não vai poder gravar porque dá direitos autorais. Porque da outra vez eu gravei um vídeo limpando mato e tava tocando Hungria no som e saiu no áudio e o YouTube bloqueou meu vídeo no canal. Então a gente vai gravar assim aleatório porque a gente vai escutar música, né, mamãe? Mas é caro. Então é isso, gente. Vem acompanhando a gente. Eu vou ali olhar a carne que colocou no fogo. A fogueira tá ali. Mas é que eu fico olhando. E é isso. Todo mundo tomando refrigerante. Eita, Só que o meu é jatobá e o dele é o Fanta Uva. Eu não gosto muito de Fanta Uva, mas eles gostam. Não é, mamãe? Ui. Não é? Apoio. Eu prefiro o meu jatobá do que Fanta Uva. Ó. Mas também tem muita Fanta Uva não, né? Não. E ali tá a fogueira, pessoal. Aqui tá a minha perceja. Ela tá ali em que, Ana? Olha, Aninha. Ah, é uma asa. Olha, Aninha. Pra mim não faz falta, é uma asa. Vou ajeitar o pratinho aqui e já volto. Pronto, pessoal. Ajeitei meu pratinho de chapata. Meu pratinho. Tá esperando o Diana. O Diana é... A coxa e minha só. calabresa. Toscana amanhã. E a gente vai comer. A gente vai comer. Nossa, eu gravei errado. Foi triste, né? Foi triste, foi triste. Ai, que delícia!
Que nostalgia. De novo essa resenha. Se for sustentar a Ana com carne, ela come a dela, a minha e a do pai. Chama na gíria. Não. Eu já comi a minha, já comi a dela e já comi a do papai. Bom, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi só um pouco do que a gente fez aqui, porque a gente ainda brincou um pouquinho, a gente ainda comeu mais. Comeu mais? Comeu mais. Bastante, né, filha? Esses dentinhos aqui, esse buchinho tem que ser enchido. A boquinha pra mastigar e o buchinho pra encher. Aí a gente ainda se divertiu mais, não deu muito para gravar, porque a gente ainda ia brincar, né? Queimei minha cara na fogueira, ela tá vermelha. Ainda levou uma picada de um bicho na Cala a boca. boca, deixa pra lá. Não precisa contar detalhes sórdidos. Nós tá aqui com os olhos ardendo da fogueira. Tô com nariz entupido, ó. Da fumaça. A gente tá usando o celular do meu marido como... Bom, gente, então foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau e até o próximo vídeo. Bom, gente, a gente entrou pra dentro agora 9 e pouco. Depois que eu finalizo o vídeo é que ela vai Não, falar. mas tá dizendo que a gente entrou pra dentro agora 9 e pouco. Por que a gente entrou pra dentro? Porque tá chovendo. Começou a chover, pessoal. A gente tava assistindo ali tranquilamente, assistindo a fogueirinha queimando, tomando um refrigerantezinho. Eu pensava que já tava cheia. Deu meu refrigerante ao meu marido que eu não aguentava mais. Ana comeu tanta carne, falando que tem carne ali ainda, né? Tem. Aí a gente tava se divertindo, que eu pensei que não chuva. Mas é bom, porque sem água a gente não é nada, né? Então a gente aproveitou, agora a gente vai assistir um filme. Sem água, Ali, sem água a gente morre de sede, sem água nós A gente vai assistir o que? não Guerra tem Infinita, comida. é? Ou é Guerra Civil? O quê? Não, tá mostrando a mesa ali, ó. Papi! Guerra Infinita. A gente vai assistir Guerra Infinita. E é isso. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo. Tchau!